Fala aí, gente boa! Tudo certo? Tudo beleza com você? Vou eu aqui mais uma vez gravando para este canal, o meu canal Questionador Bíblico e também o seu, se assim você é um questionador, se tornou um questionador aí ao longo dos anos, depois que se decepcionou com a religião, com a sua igreja, com seu padre, pastor, papa. Cara, continuo batendo na tecla. Nenhum presta. Nem padre, nem papa. Nada contra o CPF, o caráter. Assim, se está na religião, nem caráter tem. Mas assim, a pessoa, o humano em si. Mas é os métodos operantes, os dogmas religiosos que eles aprenderam, talvez enganados também, e colocaram em prática e já sabendo da verdade, continuam errando e fazendo os outros errar por conta da vida boa em que eles viram em ter nisso, igual como os políticos. Peço aí que você se inscreva, tá bom? Dê essa força, dê essa moral. Se você é um questionador também, passou a se tornar um, depois, como eu falei, curta o vídeo, se o seu dedo não for curto demais, curta o vídeo e comente algo a respeito, tá bom? São 7h55 da manhã, o horário em que eu começo a gravar esse vídeo. Hoje, dia 2 de julho de 2025. E vou eu aqui discorrer aí a respeito da Fogueira Santa de Israel, da Igreja Universal do Reino do Edir Macedo, o sanguessuga da fé. Pois bem, estão aí na Universal vivendo esse período da Fogueira Santa de Edir Macedo e eu tenho muitas histórias minhas, pessoais, para contar dessa Fogueira Santa, inclusive uma das que, para eu entrar na época, 20, 21 anos, para pastor, eu fiz naquela época, né, 2004, um sacrifício de R$500. E nesse período, a gente estava começando um negócio, meu pai abriu uma padaria, né, e estava recém, acho que com um ano mais ou menos, ou 2 anos, um ano acho, e a gente estava engatinhando ainda, né, e foi aonde deu na loucura de ser pastor. Claro, eu não recebia salário do meu pai, trabalhava, morava ainda, estava com 18, 19, ali 18 a 19, 20 anos, e falei para ele, para minha mãe, peguei R$500 e dei em sacrifício, né, na Fogueira Santa, e era muito. Cara, que dia desgraçado, cara. Fazer que nem Jeremias, maldito dia que eu nasci. Olha que Jeremias amaldiçoou o dia, né? E era profeta, cria em Deus. Enfim, aí eu peguei esses R$500. Cara, eu me arrependo. Saí de casa, aprendi o ofício, né, de padeiro. Aprendi a fazer a massa, o pão, tal, algumas coisinhas ali. Estava no começo ainda. E eu saí de casa, falei para meus pais que eu queria ser pastor, porque queria, era uma vocação, um engano, cara. E deixei o meu irmão mais velho tomando de conta. Ele também aprendeu, ficou, só que, cara, eu sinto, sabe, assim, o arrependimento tão grande, cara, tão grande, que olhando para o meu irmão hoje mais velho, para as minhas irmãs também que trabalhavam, todo mundo, meus pais, era a família. E somos unidos, somos 5 filhos, não é? Não tem nenhum drogado, não tem nenhum viciado, nenhum bandido, não tem nenhuma prostituta, não tem, sabe? Porque seguimos o caráter da família tradicional. Mas tem hora assim que eu me pego sozinho, em pensamento, lembrando desse dia, lembrando do meu irmão que ficou só, que dá vontade de eu chorar, cara. Assim, pela burrada que eu fiz. E hoje
era para todos nós estarmos bem financeiramente. Eu tenho certeza disso. E aqueles R$ 500 tirados dali parece que foi a vida inteira da gente. A vida inteira. E pior que não aconteceu nada, cara. Eu entrei para a obra, fui ser pastor, fiquei como auxiliar, né, IBURD na época, tá? De IBURD, que é o Instituto Bíblico Universal do Reino de Deus. Olha só. E que de bíblico e instituto não tem nada, cara. Isso é um nome fictício que deram, mas não tem nada de ensino bíblico, não tem nada. É tudo um engano, tudo uma mentira. E aí, né, dei esse sacrifício, entrei, peguei minhas roupinhas ali, que não era muito, nós éramos pobres, né, paupérrimos. Meu pai havia conseguido um empréstimo pelo Banco do Nordeste, o Crédito Amigo, na época, quando ele vendeu a sua embarcação de pesca. Então, quando ele vendeu a sua embarcação de pesca, né, e ainda para terminar de construir a nossa casa, que era de pau a pique, ou como a gente chama aqui no Maranhão, de taipa, né, feita de barro, enfim, procurei, pesquisa, você vai. E aí eu fui. Entrei, passei uns 6, 7 meses sem receber nada da igreja, não é? Que é o teste. Aí já é uma outra história que eu posso contar depois. O fato é que, assim, me arrependo porque deixei o meu irmão só, ficou ainda acho que uns 6, 7 anos sozinho, lutando. E quando já eu lá na obra, cara, sabe, eu nem lembrava, não tinha assim um sentimento de pesar, um sentimento de olhar para trás e ver que situação eu deixei eles. Minha mãe, sempre desde novo, sempre fui muito trabalhador, esforçado. Eu, com a miséria que nós vivíamos, meu pai pescador, e aqui no Nordeste é difícil. Hoje, alguns pescadores, né, conseguiram, hoje a maioria das embarcações é motorizada. Na época do meu pai era a vela, a gente chama aqui de canoa a pano. E assim, saí para a obra, deixei eles, minha mãe dizia, como eu falava, né? Eu sempre fui trabalhador, vendia as coisas na rua, pegava um carrinho de mão, enchia de verduras e frutas, ia vender, ajudar minha mãe, meu pai, vendia bolo na rua, na bacia, vendia geladinho, aqui se chama suquinho, né? E vendia. Eu catava garrafa na rua para vender, alumínio, sabe? Tudo enquanto, cara, para ajudar, para ter ali de comer. Isso antes da padaria, né? Depois que meu pai abriu a padaria, a coisa estava melhorando um pouquinho. E assim, essa parte da minha infância, né? Da minha vida com os meus irmãos. E a minha mãe dizia assim, quando eu saí, né? Saí, porra, que decisão do cacete, cara. Esses caras da religião, da igreja, eles conseguem entrar na mente do jovem. Hoje não, que eu acho que os jovens hoje estão mais espertos por conta da internet, né? Os vídeos viralizando, bombando nas redes, mostrando os podres deles, como eles agem, né? Os dois que hoje são bispos, que mataram aquele jovem lá na Bahia, o Lucas Terra, hoje estão ainda aí de bispo, sabe? Cuidando de jovens e adolescentes. Cara, que loucura. E aí minha mãe dizia assim, o Jairo, ele sempre foi o braço direito da família. Eu sendo o mais novo, não, o mais novo é a minha irmã, né? Tem uma irmã que é mais nova do que eu. E ela dizia, o Jairo, ele sempre foi o braço direito. Eu era como um esteio, porque várias vezes eu livrei os meus irmãos da fome. De dormir com fome, de passar o dia com fome. E me virava para ajudar eles, ajudar até a hora que meu pai chegasse da pescaria.
E assim, cara, isso me dói, me parte. E fiz algumas fogueiras santas também, já como pastor, e não aconteceu porra nenhuma, cara. Aconteceu nada, nada. Aí eu botei aqui no... Eu sei, as maracutaias da fogueira santa, eu sei tudinho como funciona, o terror psicológico, a pressão. E no outro vídeo eu posso amanhã, ou essa semana aí eu posso vir falando sobre isso, porque já que eles estão aí nessa campanha de merda que não tem nada de Deus, e se tivesse algo de Deus, Deus é o maior barganhador. Ele é quem barganha com o ser humano. Ele fez essa porcaria e ainda barganha querendo algo em troca, cara. Porque ele fez, porque eu fiz. E quem mandou fazer? Agora ele fez, aí eu começo a me indignar. Ele fez e agora quer em troca algo, porque, eu fiz por você, agora você tem que fazer por mim. Porra, tu é Deus, então faça. Muda a vida das pessoas sem sacrifício. Tu não fez a terra, o mundo, a água, os peixes, tudo que há, o macaco, o gorila, a cobra falante. Não fez o homem para pecar contra ti. Não fez Caim e Abel, que depois matou o seu próprio. Não fez essa porra toda no mundo. Então por que não faz mudar a vida das pessoas? Trazer paz. Porque eu dei o livre-arbítrio, a conversa fiada dos crentes evangélicos, dos pastores teólogos. Por quê? Porque vocês não têm argumentos. E ficam nessa, Deus deu livre-arbítrio de escolha para o ser humano, ele escolher da sua vida. Então, se o ser humano escolhe a sua vida, para que diabo então Deus quer convencer a pessoa de adorar? Agora tem que adorar ele, porque ele fez tudo e a gente tem que ser grato. E eu não pedi para vir ao mundo, Senhor. Muito obrigado. Eu não pedi para vir a desgraça desse mundo. Porque o que tem de pastor aí, ou todos eles, eu generalizo mesmo, dos mais novos aos mais velhos, todos são safados, pilantras e mercenários. Miguelzinho, Vitória Souza, tudo mercenário do cacete. Cantor gospel, evangélico, vocês são uma raça de víboras, cães devoradores, isso é que vocês são. Então, qual é o propósito da Fogueira Santa do Edir Macedo? A Fogueira Santa é uma oportunidade única de renovar a fé, abrir caminhos e viver uma nova fase em comunhão com Deus. E Jesus não fez isso já na cruz? Jesus não já fez isso na cruz, não? Que foi renovar a fé de Israel, renovar como a renovação do novo rebento de Israel. Não foi a morte dele na cruz, não? Para vir a Fogueira Santa, para renovar a fé, para roubar o seu dinheiro. Roubar o seu dinheiro, crente idiota como eu fui. Eu fui um idiota imbecil e ensinei e levei pessoas a cometer esse mesmo erro. Onde fala na Bíblia sobre a Fogueira Santa de Israel? A Fogueira Santa não é um termo explícito, a IA do Google, tá? A Fogueira Santa não é um termo explicitamente usado na Bíblia, no sentido de um ritual ou campanha específica com esse nome. Já crente idiota, abestado, não é ódio de você não, é ódio desses dogmas, dessa seita, tá? Não é ódio de ninguém, não é discurso de ódio, não. Mas você que é um idiotizado, um imbecil que defende pastor, safado, porque enquanto você está dando dinheiro, ou está na sua casa dormindo, ou você está na igreja limpando ela, o vaso, o banheiro que ele caga, fazendo cafezinho, comprando água mineral para pastor, comprando suco de uva, o pão da ceia, não sei o que, comprando, porque eu estou servindo a Deus, e aí você ainda dá dízimo e oferta, e o pastor está esbanjando o seu dinheiro, igual a Janja e o Lula, está lá ele esbanjando no dia de final de semana, no sábado, e você está limpando a igreja, se matando, e você está acreditando. Então, já que você acredita na Bíblia, você crê na Bíblia, obedece à Bíblia, está aqui. A Fogueira Santa de Israel, não tem na Bíblia.
E eles estão vivendo aí a campanha da justiça, né? A fogueira santa da justiça. Só que quando o senhor Edir Macedo e os bispos e os demais sofrem uma injustiça, uma difamação na internet, um processo de alguém que reaver o seu dinheiro que deu lá, quando ela passa aonde que eles vão recorrer? Aos seus 500 advogados. Deveriam eles esperar a justiça de Deus. Não é, Edir Macedo? E os demais aí também, todos vocês, de todas as igrejas. A fogueira santa não é um termo especialmente usado na Bíblia. Então, se não está na Bíblia, por que você, crente, obedece fazer sacrifício? Ah, porque sacrificar está na Bíblia, mas aonde é que está escrito que Jesus, que Deus, que os anjos mandou você sacrificar hoje? Me diz aí. Não é usado na Bíblia no sentido de um ritual ou campanha específica com esse nome. No entanto, a Bíblia contém referência ao fogo de purificação, julgamento, manifestação da presença de Deus, e o conceito de sacrifício e entrega a Deus é central na fé cristã. Então é baseado nisso que eles fazem essas campanhas de merda. Campanha de merda. Sabe o que eu fico assim indignado e arrependido, cara? Porque eu preguei isso aqui e levei pessoas inocentes a fazer campanha, cara. As senhorinhas, as vozinhas da igreja, sabe, a vender coisa na rua, na porta da igreja, pra nada. E não vi acontecer nada com ninguém. Eu vi a gente colocar todo o salário mínimo no envelope, e eu ficava feliz porque eu ia bater a meta da fogueira santa. Quando não batia, eu ficava furioso. Então, só porque na Bíblia não tem a palavra fogueira santa, mas tem sacrifício, tem referências ao fogo como símbolo de purificação. Então, já que é para purificar, então, Senhor, taca fogo. Fogo, literalmente fogo. Mas agora é o fogo do Espírito Santo. Que porra de fogo do Espírito Santo, cara? Que porra de fogo de purificação, fogo do julgamento. Como é que ele vai então queimar toda a terra? Fez e agora vai destruir. E manifestação da presença de Deus. Eu tô sentindo um fogo de Deus. Tá sentindo nada, cara. Tu não tá sentindo nada. Esses profetas aí que ficam rodopiando nessas igrejas. Tá sentindo nada, isso é conversa. Eu vou ficando por aqui, o vídeo ficou aí com 18 minutos, vai desculpando. Se você chegou até o final desse vídeo, curta, né? Curta o vídeo, compartilhe não, comente algo a respeito aí, se você é um ex-pastor, um ex-obreiro, um ex-membro, e passou a se questionar essa parafernália toda, e se inscreva, tá bom? No meu canal, ajude a divulgar se inscrevendo, tá certo? Valeu, um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!